Tira a bola aqui, canto lá, gente. Tá ajuda o papai. Vai se matar, tem um monte de olho aí. Deixa apertar o que é, só. Olá! Desceu,
Tem que ficar lá embaixo, Cê. Vai, Ron!
Essa aluna tá doida querendo escorregar, né? Ô, Gerson, ela tá doida querendo dar escorregadinha. Ó o zagueiro, ó o zagueiro aqui. Alguém é sem luva, vai, Bruno, não vai usar a luva não. Vai, Davão,